Laminadora manual a frio CX1600. Esta é a laminadora para quem quer profissionalizar seu trabalho na hora de plastificar, laminar ou adesivar, sem deixar bolhas ou rugas durante o processo da junção. A laminação, além de proteger e aumentar a resistência da mídia, ela valoriza e realça a imagem do seu trabalho. Muito simples e prática para montar e operar, e sem consumo algum de energia elétrica. Essa laminadora aceita mídias de até 1,60m de largura e até 1cm de altura, que é ajustável para cada tipo de trabalho a ser feito. É uma laminadora robusta com 150 kg, com estrutura metálica, dando a ela muita estabilidade. É usada no ramo de publicidade, gráficas, brindes, marketing, fachadas, comunicação visual, montadoras de estandes, vidraçarias e em vários outros segmentos. Esta laminadora faz vários tipos de trabalho, como laminar banners de lona ou de papel, plastificar fotos ou banners, adesivar em PVC, PS, MDF, vidro, acrílico e outros. Basta alinhar a mídia com o adesivo e adesivar só uma pequena parte no início da mídia para definir o ponto de partida, e a laminadora faz o resto do trabalho. Veja a grande promoção de preço que a Multivis está fazendo na laminadora manual a frio CX1600. E aproveite a oportunidade para valorizar e agilizar o seu trabalho. Veja também as plotters de impressão e de recorte que a Multivis oferece para você, sempre com os melhores preços da internet.